um local abaixo de concreto e tijolos. Vidas foram perpetuadas. Um local onde almas vagam à procura de liberdade. E outras de própria escolha. Um local onde o contato ficará na memória para a eternidade. Nesta noite fria e sombria, meus passos percorreram neste lugar. E a vossos olhos e ouvidos mostrarei o terror inevitável. Trago a vocês destino inevitável. Lanterna de testa aqui tá um pouco solta aqui, pessoal. Tá? Cara, vocês não têm noção do sentimento que eu tenho quando eu gravo nos lugares assim. Vou estar passando aqui nessa parte mais inferior aqui do local, tá? Onde as pessoas dizem aqui acontecer algo, ok? Cara, você é louco, olha isso. Olha isso. Eu trouxe a outra lanterna aqui também, pra estar ajudando aqui. Certo? Para que fique uma coisa melhor aqui. Cara, impressionante isso aqui, olha isso. Escuta. Cara, pessoal, quando eu entro aqui nesses lugares assim, ó, vocês não têm noção. Eu já vejo vulto pra todo lado. Eu vejo vulto pra todo lado que vocês não têm noção, tá? E eu tô escutando o barulho aqui ao lado, ó. Vou tentar ser o mais rápido possível aqui na filmagem, tá? Opa, escuta. Opa.
Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso aqui, ó. Olha isso. Opa, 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 opa. Cara, é impressionante. É impressionante, pessoal. Cara do céu, cadê a vela? Cara, olha isso, olha isso. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, olha isso, pessoal. Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, impressionante. Dá uma olhada nisso. Olha isso. E não tá ventando aqui. Não está ventando aqui, ó. Tá? Ai, minha nossa. Cara, olha isso, pessoal. Cara do céu, o que que é isso, velho? Cara, é impressionante isso aqui, pessoal. É impressionante isso aqui, ó. Olha isso. Cara, essa vela saiu aqui de dentro, ó. É impressionante. É impressionante isso aqui, ó. Você é louco. Cara do céu, você é louco. E dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, é impressionante, tá? Opa, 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 opa. Cara do céu, dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Vocês têm noção disso aqui, ó. Eu peço nesse momento. Olha, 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 olha. Olha isso, olha isso, olha isso, cara. Cara, é impressionante. Cara, é impressionante. É impressionante isso aqui, tá? E dá uma olhada nisso. Cara, cê é louco. Cadê a vela que tava aqui? Cara, cê é louco. A vela sumiu, pessoal. Vocês têm noção disso? Vocês têm noção disso aqui? Cadê a vela, cara? Cara, cê é louco. Cara, é impressionante. É impressionante isso aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Opa, escuta, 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 escuta. Eu vou tentar ser mais rápido aqui. Vou chegar até o cruzeiro, tá? Eu trouxe o rádio aqui, pessoal. Tá logo ali, ó. Eu trouxe o rádio aqui, tá? Eu vou estar usando o rádio, ok? Cara do céu, olha isso! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, olha isso, olha isso! Olha isso! Cara, é impressionante! Você é louco! Cara, é de arrepiar, eu tô falando pra vocês, ok? É impressionante aqui as coisas, tá? Olha isso, cara, de arrepiar, pessoal. E pra quem lembra aqui, desse lugar aqui, agora que eu tô relembrando. Olha isso, olha isso. Cara, você é louco. É
vou estar fazendo o seguinte, vou desligar aqui, tá? Antes eu vou me aproximar um pouco, ok? Eu apaguei aqui a lanterna na hora que vocês viram aí, no zoom, tá? Pra mim poder arrumar aqui a lanterna de testa, ok? Arrumar a lanterna de testa aqui. Pegar o rádio, certo? Tô pegando aqui o gravador, certo? Vou tá ligando ele aqui. Ok, tem três gravações aqui, certo? Eu vou estar deixando o aparelho. Vou estar deixando o aparelho aqui, certo? O aparelho está aí, ok? Vou estar ligando aqui nesse momento o K2, certo? E pedindo o que é que esteja aqui nesse lugar que interaja comigo nesse momento. Existe algo. Opa, opa, opa. Cara, impressão minha ou vi aqui mexendo, piscando? Cara, olha isso. O que há aqui nesse lugar, eu peço que interaja comigo nesse momento. Cara, olha isso, pessoal. É impressionante. Cara, é impressionante, tá? Você é louco. Olha isso. Vou colocar um pouco aqui. Vou deixar aqui assim, ó, pra que ele fique inclinado. Eu vou apagar a lanterna aqui, ok? Vai ficar só a luz daqui. E olha isso. Impressionante, não vou perder mais tempo, pessoal. Tá, o aparelho mostrou. Eu tô com um sentimento aqui muito forte, tá? Estou guardando aqui o aparelho. Bom, tá ligado o aparelho aqui, certo, pessoal? Deixa eu aqui conseguir aqui me aproximar aqui para vocês, certo? Vocês viram aí o K2 mostrando a energia aqui do lugar, certo? Eu vou estar fazendo o seguinte, eu vou estar apertando para gravar aqui, ok? Tá? Aí, ó, está gravando nesse momento. O meu nome é Ulisses Deadline. E eu peço... Cara, olha isso aqui, cara, arrepiando na frente de vocês, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, enrugando, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha isso pra vocês verem, ó. Tá enrugando aqui na frente de vocês, tá? O meu nome é Ulisses Deadline. E eu peço, nesse momento... O que é que esteja aqui? Cara, minha cabeça tá doendo demais, pessoal. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu peço que vós interaja comigo nesse momento. Impressionante, pessoal. A energia aqui, meu estômago tá doendo. Eu vou estar me afastando aqui, certo? Eu espero ter conseguido algo para vocês, porque na minha cabeça, cara, foi impressionante o que eu escutei aqui, certo? Eu vou estar dando stop aqui, certo? Tá dando stop, ok? Tá? Eu vou estar mostrando para vocês aqui nesse momento. Espero ter conseguido algo, porque o que eu senti aqui me deu dor no corpo inteiro. Eu senti dor no corpo inteiro, pessoal. Nesse momento eu senti dor no corpo inteiro, tá? Eu vou estar mostrando pra vocês aqui. Cara, você é louco. Eu vejo o vulto, pessoal. Os vultos estão aqui ao meu redor, vocês não têm noção, tá? Espero que a câmera consiga pegar algo, tá? Tá?
Portanto, o meu nome é Ulisses Deadline. E eu peço, cara, olha isso aqui, cara, arrepiando na frente de vocês, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, enrugando, ó. Olha isso, ó. Olha isso, olha isso, ó. Olha isso pra vocês verem, ó. Tá enrugando aqui na frente de vocês, tá? O meu nome é Ulisses Deadline. E eu peço nesse momento, o que é que seja aqui? Cara, minha cabeça tá doendo demais, pessoal. Eu peço nesse momento, o que é que seja aqui? Eu peço que vós interaja comigo nesse momento. Opa. Olha aí, pessoal, foi dado stop aí, certo? Tá? Vou estar desligando o aparelho aqui nesse momento, certo? Cara, cê é louco. Opa. O aparelho tá desligado aqui, pessoal. O sentimento não é legal. O sentimento é forte, tá? Olha aí, pessoas que faleceram há pouco tempo. Ainda existe coisas aí, pessoal. Dá uma olhada, tá? Se evitar mostrar aqui. É. Opa, escuta. Cara, cê é louco. Eu vim mesmo pra interagir aqui no cruzeiro, usando o rádio. Esse era o objetivo, tá? E é isso. Foi feito aí a gravação aqui no cruzeiro, certo? Usando o aparelho. Cara, as energias são muito fortes aqui. O que eu senti ali não foi fácil. Ok, eu estou inteiro arrepiado. Olha aqui, pessoal. Olha aqui, ó, pra vocês verem, ó. Olha aqui, ó. Você acha que eu tô brincando? Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Enrugado, ó. Enrugado, pra vocês verem, ó. O tempo todo assim, ó. Olha isso, ó. Pra vocês verem. Cara, foi feito, tá? Opa. Cara, cê é louco. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Cara, impressionante. Dá uma olhada nisso, pessoal. Opa. Cara, cê é louco. Opa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Opa. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, impressionante. Olha isso. Cara, cê é louco. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. É isso aí. Próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Estarão só quadros na parede em torno.
largados, corpos queimados, acumulando identidade em cima da volta. Restaram só quadros na parede e em todo lugar. Restaram só quadros na parede e em todo lugar. Memória sobrenatural. Oh, oh, oh. Memória sobrenatural.